Bem-vindos a mais um Chapéu do Preço Relâmpago. Estou voltando para esse formato, tem alguns vídeos para subir, mas vou subindo aos poucos. Eu vou recomeçar esse formato do Relâmpago com Casa das Histórias do Luan Zucchi. Ele, na verdade, está fazendo uma antologia, convidou várias pessoas, vários artistas bem legais para fazer essas. São seis historinhas de horror, histórias curtas de quatro páginas, onde a última página. É o susto onde você vai levar. Tem umas histórias bem escabrosas aqui nessa edição. Acho um sistema bem interessante, né, que o Luan Zucchi resolveu fazer dessa vez, nesse formatinho que ele já vem trazendo suas outras histórias, e elas todas são apresentadas por esse esqueleto, que é um mordomo no melhor estilo, Contos da Cripta e essas coisas. Na verdade, eu acho que eu gostaria de ter mais alguma historinha ou pelo menos histórias introdutórias, mais do que apenas uma página do esqueleto, mas ele já faz uma apresentação interessante. Esse Casa das Histórias, inclusive, está aqui como número 1, né, de junho de 2023, porque a ideia é que tenha mais edições. Aqui seja só o início de uma série de antologia de horror. Pegando bem essa vertente de horror, né? Essa história do horror nos quadrinhos. Bem, são várias histórias, como eu disse. 40 Minutos de Nova York, do Brian Malfatti, onde ele vai para Nova York rever o pai. Depois a gente tem, eu não vou mostrar a última página, Tudo Que Eu Queria, do de Lacerda, com uma garota que vê, tá tomando sol, né? Motoqueira, tá tomando sol, vê uma abelha. Será que ela vai salvar ou não? Aqui detalhe para uma página tão pequena, mas tantos quadros realmente. São 11 quadros, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 quadros, e ela tem uma narrativa muito boa, um ritmo muito bom, e não tá bagunçado. Mesmo numa página pequena, tudo está muito bem definido. O Que a Vida Pode Ser, do Jader Correia, uma história espacial buscando vidas alienígenas. Depois, Oink, do Luan Zucchi e a Luciana Lain. Essa daqui, ela é bem interessante, falando sobre o consumo desenfreado da carne que a gente faz. Uma crítica bem legal e pega sem ser piegas. Pega de uma forma bacana. Aí eu estou tentando não mostrar. Sempre, todo final de história, ele faz esse. Ele tem um texto onde ele comenta, né? E o próprio autor comenta aqui como que foi a inspiração. Mas não quero mostrar a última página, que é justamente a página onde vira. Onde tem essa surpresa. E o Vórtice Achocolatado, do Luciano Ribeiro com o Luan Zucchi. Esse aqui já foi publicado anteriormente na Scriptzine, mas ele trouxe aqui de volta, trouxe uns tons de cinza, deu umas modificadas para uma história também bacana sobre um liquidificador. E é uma história até para falar, né, de alerta para nunca usar o liquidificador com a tampa aberta, porque pode dar ruim. E aí, a surpresa de dar ruim, vocês ficam para vocês quando vocês lerem a história. Enfim, esse foi o retorno do quadro do Chapéu do Preço Relâmpago. Espero que tenham gostado do vídeo e a gente se vê no próximo episódio. Comentem aí se vocês gostaram ou não, se vocês gostam desse formato ou não. A gente se vê no próximo episódio. Até mais e bons quadrinhos.